Salve, salve! Começando mais um Na Rua com a Surrai, trazendo para vocês aqui uma novidade exclusiva no Brasil, hein? A primeira moto super esportiva de 400 cilindradas com 4 cilindros. É, meus amigos, vamos acompanhar e vamos conhecer tudo sobre ela. Começou mais um Na Rua com a Surrai. Acelera! Bem-vindo aqui na Rua com a Surrai. 4 cilindros, a gente tá falando aqui, né? Exatamente. Vamos falar pro pessoal entender qual que é o significado e por que, que a aceitação está sendo tão grande para uma moto 4 cilindros. Sim, vamos lá. Primeiro porque é uma novidade no Brasil, né? Por ser uma moto construída com motor de 4 cilindros, né? E você tem um funcionamento mais linear, você tem um som mais esportivo, né? Você tem um apelo ali de uma moto maior por um preço mais acessível também. Boa. Vamos comparar um 2 cilindros e 4 cilindros para o pessoal entender o funcionamento dela. Vamos lá. Na Kawasaki hoje, os motores têm um funcionamento de defasagem de 180 graus. O que é isso? Enquanto o pistão está subindo, o outro está descendo e vice-versa. Essa daqui, diferente da 2 cilindros que você só tem um para balancear o outro, aqui você tem 4. Então você tem 2 subindo ao mesmo tempo e 2 descendo ao mesmo tempo. Isso daí se transfere em vibração menor e o motor consegue trabalhar ali mais aliviado. Vamos entender agora quantos cavalos ela tem embarcada. Isso. Hoje ela vem com 81 cavalos, né? Junto com o auxílio do runner, tá? O runner, que seria? Tá? Seria uma indução de ar que tem na frente da motocicleta, que você também encontra nas maiores. Ela funciona como se fosse um turbo, mas o turbo ele faz a sucção. Essa daqui você induz o ar na caixa de ar e aí você chega num pico de potência de 81 cavalos. Boa, potência, potência. Vamos falar ela na pista aqui. Quais são os benefícios que o piloto consegue trazer para a sua pilotagem, pilotagem boa? Legal, legal. Primeiro ela vem com um chassi de treliça, né? Que são tubos, então você consegue fazer um chassi mais compacto. Além de toda a assistência de eletrônica. Você vai ter controle de tração em 3 níveis, 3 mapas de potência pré-definidos, além do modo rider, que você consegue configurar de acordo com a sua necessidade. Um piso mais escorregadio, um piso mais duro, um dia mais quente, um dia mais frio. Também. Então tudo isso que vem embarcado agora traz mais precisão para o piloto, exatamente, né? Exatamente. Sim, efetivamente. Você consegue extrair um pouco mais do limite da moto, né, com um pouco de segurança também com essa assistência eletrônica. Sensacional. Que outras características a gente pode falar pro pessoal aqui, conhecer um pouquinho ela mais? Ela já também é diferente do modelo 402 cilindros, né? Ela vem com suspensão invertida, né, que te dá uma concentração de massa melhor, vem com freio a disco duplo, já vem com um painel TFT, que é uma coisa que não tem ainda na versão anterior, que é de 2 cilindros, né, que já está mais equivalente ali com as nossas motos top de linha. Quando a gente pensa numa moto de pista, a gente sabe que vem com potência, com tecnologia. E é legal a gente saber dessa de 4 cilindros que as características dela agora também foram passadas para quem quer andar na rua, é isso? Para andar na rua, mas com alguns itens ali que nasceram ali na competição, né? Então o controle de tração, o quick shifter, né? Que é um mecanismo que você faz a troca da marcha sem precisar tirar a mão do acelerador e sem apertar a embreagem, né? Isso daí, em média, dá um ganho, para você ter uma ideia, de 1 segundo no tempo de volta. Boa. Só de você não ter que tirar a mão do acelerador e apertar a embreagem. Além de controle de tração e os mapas de potência. Por exemplo, você vai andar numa pista na chuva, por exemplo, você precisa de uma dosagem maior da entrega da potência. Então você tem a opção de um mapa para chuva. Ah, a pista tá quente, tá legal, a aderência tá legal. Você já consegue um mapa que vai entregar ali o total de potência que a moto tem para entregar. Pô, que legal. Então, usando o que a gente usaria numa competição agora. Exatamente. Para auxiliar também a nossa pilotagem na rua. Exatamente. Sensacional isso, hein? Se transmite em segurança, né? A gente pega chuva, a gente às vezes vai numa estrada que a gente não conhece, qual que é a qualidade do asfalto. Então, você tem, né, esse recurso de segurança da assistência eletrônica. Obrigado, Anderson, pelo papo. Agradeço. Obrigado pela visita. É isso aí, ó. A gente conheceu um pouquinho mais dessa Kawasaki aqui, ó, 4 cilindros. Bora, vem com a Surrai.